Fala aí, galera, eu tô aqui com o Lenovo Z5 Pro GT. Esse aqui vai ser apenas o procedimento de montagem. O porquê? O mesmo já veio desmontado, a frontal já tá aqui fora, a frontal nova, vocês podem ver que é uma frontal que tem biometria. Se eu pegar um outro, se botar contra a luz, ou melhor, se eu não puser contra a luz, pegar o reflexo aqui, dá pra ver aqui o retângulo onde funciona a biometria, que é exatamente aqui. Já veio desmontado. A única coisa que foi feita anterior ao vídeo foi o teste para ver se o mesmo funciona. Sim, está funcionando. Aí vamos ao vídeo. Tá removendo aqui essa proteção, tá? Para fazer a montagem. Também foi informado ao cliente que essa frontal que o cliente comprou de fora do Brasil, que o mesmo foi informado que era original. Não, não é original, pois os componentes de touch, de display, são completamente diferentes, além de a espessura. O original é fino, o paralelo, esse que o cliente trouxe, que sim, é de LED e tem uma qualidade razoável de imagem, é um pouco mais grosso, porém ele não vai montar. Geralmente eu trabalho com kit de vedação da linha da Sony, da Samsung. Nesse caso aqui eu teria que trabalhar com cola. Tá aqui, ó, T7000. Montagem, vamos lá. Primeira coisa, colocar a tela e a biometria. A tela tá aqui, vocês podem ver que já está limpa. Vou estar aplicando a cola após colocando biometria no local correto. Tá aqui, galera, todo o contorno dele já foi feito. Tô vendo alguns pontos onde estou dando uma reforçada. Vocês podem ver, ó, todo o contorno feito, ele tá com excesso para fora. Por quê? Como o vidro, como o display é grosso, ele vai ficar alto. Então eu tô tentando completar esse excesso com esse excesso, e depois da cola seca eu consigo fazer o acabamento, tá? Remover aqui a biometria, colocar. E ele, como trabalha com um slider, ele corre esse flex aqui, que vem no aro onde monta o frontal, ele é móvel, e esse literalmente é fixo. Ele é conectado bem aqui, tá? Então, antes de eu colocar a tela, eu vou colocar o flex no local correto. Depois de alinhado, travado, agora vou colocar o frontal. Como eu disse, não sei se é perceptível, mas deixa eu ver se eu consigo aproximar aqui, ó. Ele não alinha como o original. O original não tem essa linha, fica literalmente alinhado com o aro. Então a gente está aqui aproximando ao máximo, e ainda tem uma área amassada que o cliente especificou que não era para debastar. Então a gente está fazendo o máximo que consegue aqui. Após a cola seca, faremos a limpeza e o acabamento do mesmo.
Aqui, ó. Consegui mostrar pra vocês aqui, ó. Aonde entra a biometria, tá vendo? Tem aqui essa janela. Vou estar colocando. A biometria. Lembrando que a biometria entra por baixo do aro, conecta bem aqui para depois sim ser colada. Então, com o auxílio de uma pinça, aqui, ó. Biometria, sensor, biometria conectada, porém não alinhada. Então vamos novamente agora sim, conectado e alinhado. A biometria, basta pressionar que ela já fica posicionada dentro dessa janela, dessa área, tá? Depois de colocar aqui, conectar o frontal, nós vamos colocar esse isolante de volta. Recolocado, vamos à parte de montagem do slider na carcaça e conexão à placa. Já que os sensores não são diretamente na frontal, os sensores são aqui na parte superior, junto com a câmera frontal e o auricular. Placa principal, ela veio, não veio solta, então dá para ver que não precisa desconectar. Mas aqui, ó, uma pegadinha aqui, tá vendo? Deixa eu confirmar do que é. Do auricular, tá? Funciona com algum sensor junto ao auricular. Vocês podem ver, ó, tava travando a placa. Então, caso vocês estejam vendo o vídeo para ver como desmontar, na hora que removeu gaveta, removeu trava, que tem uma trava aqui na lateral, removeu tudo, tem essa conexão aqui junto ao auricular, tá? Tome cuidado com ela, porque ela pode travar a placa no local. Tá vendo aqui, ó? Sem desmontar a parte de baixo, eu vou passar o cabo flexível passar o cabo flexível, alinhar ele, botar ele. Tem uma área aqui com cola, colocar ele por baixo da placa para poder conectá-lo, colocar a placa no local, recolocar câmera e sensores no local correto e vou conectar o mesmo na placa. Minto, antes mesmo de conectar, lembrando aqui, ó, tem dois parafusos na parte superior embaixo da placa. Tá vendo? E que essa pessoa não removeu nem os parafusos, deixou os parafusos aqui, ó. Ó, um.
Dois. Os dois parafusos. Por quê? Nesse quebra-cabeça, eu vim posicionando aqui na lateral para ver como que eu ia remontar, tá? Então agora sim, reposicionar aqui. Vocês podem ver que até o slider já tá correndo, tá? Agora sim, vou conectar. Devidamente conectado, colocar a câmera, conectar essa parte superior de volta, colocar a trava, a trava da placa, parafuso prata mais curto na lateral, tá? Colocar todos os parafusos que travam o slider, que são os parafusos prata, prateados na cor prata. São curtos, com a cabeça chata larga. São 8 parafusos. Os 2 de cima, que não haviam sido removidos anteriormente. E os outros 6, que se correm na lateral. Como eu coloquei os 2 de cima primeiro, coloquem os 2 do meio. Depois, 2 de cima, 2 de baixo. Cima, meio. Cima, baixo. Tá bom? Não é uma ordem obrigatória, mas é só para fazer uma distribuição na hora do aperto. Como vocês podem fazer, aperto cruzado. Você coloca 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Para distribuir o peso também, tá? São algumas opções quando se trabalha com slider. Uma coisa bem antiga, digamos assim. Em alguns celulares mais novos estão voltando com cabo flexível e sistema de, literalmente, sistema mecânico, tanto para câmera quanto outras opções, tá? Colocar a gaveta de volta. Gaveta recolocada, tá? Colocar aqui a bateria, lembrando que a bateria passa por baixo da placa, então vocês passem essa ponta aqui, fica abaixo da placa primeiro, depois sim conectem a bateria, tá? Agora também deu para ver que na hora de ser desmontado esse estojo aqui com o parafuso foi removido, tá vendo? Mostrando aqui para vocês, ó. Então tomem cuidado, não forcem na hora de remover os parafusos para que isso não ocorra. Como ele tá frouxo, talvez eu consigo só dá um aperto. Consegui apertar um pouco. Vou reposicionar aqui e via travando, tá? Lembrando, os 3 parafusos de cima são prata, com a cabeça menor do que a que prendem o slider, a parte móvel. Então vou colocar esses 3 parafusos que são diferentes.
Vocês podem ver, galera, todos os parafusos colocados. Celular funcionando, o slider. Vou estar ligando agora para vocês verem o mesmo. Ligando, apareceu Lenovo. Pelo jeito, a ROM já foi modificada. Vamos ver como é que ele vai ligar. E a tampa. Eu acho que dá para reaproveitar aqui essa a fixação enquanto ele liga. Para ele ligou, tá com a MIUI. Vocês já podem ver. Como ele tá com a ROM modificada, eu não consegui, óbvio, tem senha, não consigo muito mais coisa. Provavelmente a pessoa que usa o celular usa para jogo, ou desligá-lo. E é isso aí, galera, finalizar aqui, colocar cola ao redor dele. Só um pouco, já que a mesma ainda está. Funcional. Isso aqui a gente vai esperar 3 horas para poder tirar aqui da na prensa que a gente usa. A gente dá calor, a gente coloca a 45 graus e mantém sob pressão por 3 horas para cura da cola, na verdade. E eu volto mostrando para vocês como é que ele ficou após o acabamento, que é exatamente a parte de limpeza, remover todas essas colas, fazer a limpeza geral. Volto fazendo a parte final do vídeo e já para vocês verem, ó, o mesmo montado, funcionando. É isso aí, galera, não esquece de se inscrever e dar o like, que sempre ajuda a gente a fazer mais vídeos futuramente. E até o próximo vídeo.